Paz e misericórdia, meu querido irmão, minha amada irmã, abençoada quinta-feira, até aqui o Senhor nos ajudou e a alegria dele sempre será a nossa força. Deus tem algo muito especial para te dizer, abra o seu coração. A Bíblia nos diz em Salmos capítulo 55, versículo 22: entregue suas preocupações ao Senhor e Ele o sustentará. Jamais permitirá que o justo venha a cair. Filho e filha, nada nessa vida merece a nossa preocupação. Se Deus está conosco, podemos nos angustiar, mas em seguida devemos voltar a nossa mente para o que Deus nos fala através da Sua Palavra. Jesus pode não se mostrar presente em corpo no meio de nós, mas Ele nos presenteia com a Sua presença através do Espírito Santo. Que nada seja capaz de te fazer esquecer isso. Quantas situações que passamos que nos faz imaginar que estamos sozinhos? E é isso que o tentador deseja para nós, essa dúvida. Mas Jesus nunca nos deixou sozinhos. E que a paz que emana do seu coração possa fazer morada no seu também. Que pela força do Espírito Santo possamos compreender o que Deus quer nos revelar e que o poder do Santo Evangelho possa perdoar os nossos pecados. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, os discípulos contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir o pão. Ainda estavam falando quando o próprio Jesus apareceu no meio deles e lhes disse: a paz esteja convosco. Eles ficaram assustados e cheios de medo, pensando que estavam vendo um fantasma. Mas Jesus disse: por que estáis preocupados? E porque tendes dúvidas no coração? Vede minhas mãos e meus pés, sou eu mesmo. Tocai em mim e vede. Um fantasma não tem carne nem ossos, como estás vendo que eu tenho. E dizendo isso, Jesus mostrou-lhe as mãos e os pés. Mas eles ainda não podiam acreditar, porque estavam muito alegres e surpresos. Então Jesus disse: tens aqui alguma coisa para comer? Deram-lhe um pedaço de peixe assado. Ele o tomou e comeu diante deles. Depois disse-lhes: são estas as coisas que vos falei quando ainda estava convosco. Era preciso que se cumprisse tudo o que está escrito sobre mim na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Então Jesus abriu a inteligência dos discípulos para entenderem as escrituras e lhes disse: assim está escrito, o Cristo sofrerá e ressuscitará dos mortos ao terceiro dia, e no seu nome serão anunciados a conversão e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sereis testemunhas de tudo isso. Palavra da nossa salvação. Glórias a vós, Senhor.
Meu querido irmão, minha amada irmã, proclame com muita fé nos comentários: Senhor, eu preciso da vossa paz. E com ela, meus irmãos, somos fortalecidos a cada dia, a cada dúvida, a cada medo. Nada será maior do que a presença de um Deus vivo que quer morar em nosso coração. Filho amado, filha querida, feche um pouquinho os seus olhos, vou orar por você. Senhor, que a vossa paz nos acompanhe todos os dias e quando a inquietação vier, possamos ser abraçados com o toque do Espírito Santo, que nos consola e nos dá a certeza que estás conosco. Obrigada, Senhor, por mais essa palavra, que nos visite e nos alimente mais um dia. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, compartilhem essa palavra, façam parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui, que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Que Deus te abençoe.